the danger. Você me quer, toma chance na sua mão. Só basta fazer o que eu sangue dizer. Tá na minha mão. Eu odia todo mundo. É tão errado ter nojo da sociedade. Odia tudo, até me faz desprezível. Mas nem se compara aquilo que cês chamam de bondade. E a verdade, cansei de falsidade. Cansei desses olhares do tipo saia daqui. Cansei de me iludir com suas migalhas de bondade, acreditando que você poderia gostar de mim. Então eu me afastei disso que chamam de amizade, pois eu sei que é uma fase presente na juventude. Ao terminar a escola cada um vai pro seu lado, mas eu sempre fui sozinho, então dessa dor estou imune. Eu coloquei na cabeça uma ideia perfeita: se relacionar com os outros não leva pro meu caminho. Eu nunca vou ficar triste com a atitude de alguém, se pra sempre eu decidi que eu irei ficar sozinho. Só que minha professora nunca concordou a entrar pra um clube, ela me obrigou. Mesmo que aqui eu esteja com vocês duas, o meu pensamento não mudou. Eu tenho meu próprio jeito de resolver. Se duas pessoas brigam, então o que fazer? Eu finjo que sou culpado, só para quê? Essa culpa no fim volte para o meu ser. O festival se aproxima, mas inveja predomina. O ciúme da Sagami fez ela sumir da festa. O resultado do concurso está com a própria presidente, então preciso convencer de algum jeito a volta dela. Por mais que alguns tentem falar que ela é incrível, ela continua com drama, então já sei o que fazer. Rápido e frio, maldoso e frio, é desse jeito que eu vou resolver. Eu concordo com você, você é mesmo a pior. Precisa que eles implorem pra se sentir especial. A gente nem se conhece, mas eu já saquei seu jeito. É por isso que ninguém te procurou afinal. Por que você acha que fui o primeiro a te encontrar? Como eu adivinharia onde você se enfiou? Quer saber por que eu cheguei antes de todo mundo? A verdade é porque ninguém te procurou. Lá fora, meus sentimentos vão. E agora, todos me odeiam. E assim, eu vou seguir. E sem ninguém aqui. Garota, cansei de discussão. Estou bem, preso em minha solidão. Outro problema no clube apareceu, e dessa vez é com um grupinho popular. O Kakeru está gostando da Rina e pede ajuda pra Nufi se declarar. É na viagem que ele quer fazer o pedido, então meu clube se dispôs a ajudar. Eu não quero me envolver, mas eu participo disso, então eu vou realizar. Então nós armamos tudo, falamos com todo mundo. Só que eu soube a resposta dela mesmo antes do ato. Ela não gosta de ninguém, tem medo de rejeitá-lo, pois faria o seu grupo ficar com clima pesado. Vocês me olham com receio, pois resolvo do meu jeito, mas não vejo outra forma, então bolei uma saída. Eu cheguei na frente dele e me declarei pra ela. Fui rejeitado e ele viu a resposta que ele teria. Eu nunca entendi por que cê é assim. Por que é tão gentil quando está do meu lado? Só que eu descobri a verdade aqui. Eu salvei seu cachorro há um tempo no passado. Eu salvei ele, mas eu não sabia que era de ti. Então chega de gentileza, eu cansei de falsidade. Eu sei que você quer compensar, mas já pode parar aqui. Eu me acostumei a perder e aceitei ser assim. Eu confundi a gentileza com romance para mim. Garota, eu já não sei mais o que é que você quer. Porque eu não tenho nada pra poder te oferecer. Mesmo que eu procure respostas, eu não consigo entender. E se você quer saber o que eu guardo no meu peito? Eu quero achar algo verdadeiro, esse é meu desejo. Lá fora, meus sentimentos vão. E de novo, uma dor no coração. Eu cansei de sofrer e aceitei perder. Desculpa, eu não tive intenção. Tanto tempo preso na solidão, eu tentei me esconder, pois tenho medo de viver. Um outro
ano se inicia, mas aqui eu vejo é o último ano desse clube, então quem diria? Temos o último problema para resolver. Precisamos fazer um baile e uma despedida. Aí o Kino quer tentar resolver isso só, pois a fizeram acreditar que ela é codependente. Ela se esforça pra sua família ver maior, mas esse esforço só vai te machucar lá na frente. Entende? Mesmo que você tente, se quiser se afastar eu já não posso fazer nada. Só que eu posso ver, você não quer escolher. Eu preciso dizer algo, mas eu não tenho as palavras. E eu não tô pronto pra perder. Aí o Kino me desculpa, mas eu precisava falar essa verdade. Foi então que eu percebi que se eu não falar agora, eu vou me arrepender da minha escolha mais tarde. Eu e você sabemos a verdade, nenhum de nós sabemos socializar. Se mantermos as coisas do jeito que estão, é só questão de tempo pra nos afastar. E eu não quero que isso aconteça, por isso aqui eu irei te dizer. Não sei se esse sentimento é recíproco, mas eu preciso ficar com você. Yo, yeah, yeah. Rap, mais uma vez, yeah, yeah. MDD, até no beat. É, Demoledite, vamos então. A nossa meta só acaba no milhão. Verdade, não vou te perder não. Por favor, não se afaste então. Me deixe cuidar de ti. Darei o melhor de mim. Entende? Mesmo que você tente, se quiser se afastar, eu já não posso fazer nada. Só que eu posso ver, você não quer escolher. Eu preciso dizer algo, mas eu não tenho as palavras. E eu não tô pronto pra perder. Aí o Kino me desculpa, mas eu precisava falar essa verdade. Foi então que eu percebi que se eu não falar agora, eu vou.